Então você acha que pode me escutar só no YouTube? Sabia que as minhas músicas estão no Spotify e nas outras plataformas digitais? Link na descrição, junto das minhas redes sociais. Mostro pra todos todo o meu poder. Não vai me vencer. Obsessão de poder não vai me conter. Já começou nossa batalha. Um dedo divino eu mostro pra tu. Não estou mais preso, treinado por ele. Se eu te encontrar, sei que fu. Na minha infância eu era o mais forte, destinado a ser dragão guerreiro. Treinado me tornei uma fera. Leopardo azul, do destino sangrante, deixa sem esperança, eu destruí toda a vida. Sua arrogância vai acabar com a sua vida. Longe da mudança, fortalece a ferida. Meu poder aumentando e destruindo toda a China. Profecias não vão se cumprir, matando todos os pandas que vivem aqui. Destruindo tudo por ser o mais forte, criando as minhas armas que causam a morte. Planejando minha vingança contra minha própria família. Exilaram da cidade por não crer na profecia. Liderando meu exército, lobo sem um ataque. Assim que eu voltar, retomarei